play, mano. Caralho, a live toda nós tava falando e o bagulho não tava saindo áudio. Nossa, que burro. Ninguém escutou a parte da tua mãe guardando o bagulho dentro. Que burro, eu não sabia que não tava pegando o áudio. Deixa eu ver se agora tá. Cadê? Veja aí, testa aí. Vê se tá pegando o áudio. Nossa, testão 2. Testão. Nossa, play, mano. Caralho, a live toda nós tava falando e o bagulho não tava saindo áudio. Mano, tá. Nossa, que burro. Ninguém escutou a parte da tua mãe guardando o bagulho dela. Nossa, o cara tirou doido. Eu tenho que abaixar. Que burro, não sabia que não troca tava. Troca bônus, Caralho. Vamos lá. Ah, mas os caras não vai deixar aí. Os caras tão brigando entre eles, mano. Nossa, que burro! Deixa eu ver se tem alguma coisa lá nesse celular. Vai ter que abaixar aí, que agora burro, fica com delay. Nunca cá. Não tava, galera. Não tava. Tinha esquecido de colocar pra pegar. Aqui, Felipe, dá uma abertura celestial, não é do. Nunca cá. Ô louco, mano. Mas essa é aquela skill. 79, mano. 79, verdade. Barato, velho. Os caras vendiam por 2. Lá foi, ó. Zegu. A mina te esperando. Mano. Volta pro América. Ah, se bufado ainda, jamais. Tá louco. Ó, fruta. Fuja louco. Deixa eu dar um HK, né? Então, hein? Caridade. Sai, só. HK contra o Eder, o cara é bem louco. Que, meu cara? Deixa eu jogar, irmão. HK contra. Você acha que dá HK? Psh, coitado, mano. Não dá nem boca. Aí, ó, seu feito é esse. Vim, vai ter. Mas tem alguém pra matar no clube. Né? Caraca, ninguém vai ver o bagulho. Mais dois do Martinho, por enquanto. Quanto que deu de Rune? Deixa eu ver um bagulho. Hã? Quanto que deu de Rune? Ontem, mais gente jogando Rune do que. Pois. É que eu não sei como é que faz aqui, mano. Por. Não sei como é que eu vou ver isso. Nossa, bate papo ao vivo. Bate papo. Ixi, nem vai dar pra jogar hoje não, pelo basquete. Por quê? Tem zumba. É que eu não sei como é que vai. Ah, mas tinha uma pira no zumba. Tinha uma pira no zumba. Não, o dançarinho. Pirada tudo cabuloso. Que o outro tá falando ali? Ah, é o Percy fazendo live também, acho. Sério? Olha o tropezão de boi, cara. Ah, o cara trocou. O cara tá tirando uma pira, nem ele põe não. Vai, guerreirão, mano. Calma, cara. Se eu for ali, ele me stuna. Você é marcão, mano. Você é marcão. Daí, mano, fica de longe lá, ó. Aham, ia levar 2 Gedão na cara lá. Nem ia, ia levar 1 só. Ah, pedir PT, o cara não aceita. Vai, mano, bate em tudo. Vou juntar em casa. Se o cara dá uma ira ali, se é um dragão de água, já é. Cara, nem quer. Quis. O cara viu que você é noob, né, mano? Ui, buscar cara. Aqui, mano. Nossa, levou o bichão embora, piada. Maguinho também, viu? Que te espera ali, pessoal. Nossa, olha o granito, é isso? Granito. Nossa, granito. Mesmo malcão que é de agora, piada. Cadê a graniteira? Não, tem que fazer uma parada agora, piada. Você quis live, agora você vai ter que fazer um bagulho. Não vou mandar rima, sai fora. Vai mandar rima, cara.
Vamos, vamos. Não dá rima, senão você não manja as bosta, né? Mas não manja bosta, né? Não dá rima, né? Não. É, como é que é o bagulho? Já saiu, já. Vai, Alex. Ma ce n'è una che prende la luna. Tintarella.
Brasil. Bicho que tinha lá. E aí, explica pra galera como é que é o nosso esquema. Aqui é tudo combinado. Piloto. Trovão Celestial ali não é um 300k, mano? Não é 300k ali o Trovão Celestial? Aqui, ó. Não, 35k. Ah, não sei. É aquela besta lá, mano. 35k de fone. É aquela 35k, sim, tia. Tá vendendo um bode de 2. Acho que eu vou parar lá aí. Ah, o Mine agora ganhou. Agora lascou tudo. Agora não adianta mais. Ele... Ganhar, mano? Você dá, né, Pé? Mine. Vou sem bola. Pô, Gedon. Gedon. Ui, mano. Cara, que debole. Já é. Vai morrer, mano. Vai morrer. Faleceu. Bufado, hein, Pedro? Agora foi, parceiro. E aí, WBzão, morreu bufado, que vergonha, irmão. Profeta. Mandou bem. Deixou teu. Sim, mano. Deixou teu fã, Pedro. Enferrujado, mano. Daqui a pouco começa a pegar o jeito. Mano. 3 assistindo quem tá. Nossa, recorde. Nossa, recorde de audiência. 3 maluco, eu, você e tua mãe. Você tá aí, né? Agora vai lá, né? Nossa, o Eduardão. Ai, caralho, para o bagulho. Depois dessa, né? Vai até parar lá. Valeu, falou.